I've made my mind up too. I'm staying here, in this world. With you, Evan. You are? And thus, young Evan, though heavy of heart, resolved to honor the dying wish of his dearest friend by becoming a king once more. And Roland, sensing something special in his youthful companion, decided to join him on his journey. Chapter 2: The Kingdom to Come. Se eu quiser me tornar um rei de novo, eu precisarei convencer um fazedor de reinos a nos ajudar. Um fazedor de reinos? Sim, um monarca deve ter poder sobre seu povo. Um fazedor de reinos é uma criatura mágica, abençoada com grandes poderes. Ao curvar-se a ele, o rei prova que é digno de liderar a sua nação. Então, é como uma marca de autoridade, não é? Yes. Sim, mas não é só isso. Também ele é um guardião. E em momentos de necessidade, ele pode ser a proteção da nação. Um fazedor de reinos sozinho tem a força de um exército. Então é assim. Eu acho que eles são bem grandes, não é? Ah, sim. Alguns deles são do tamanho de um castelo. Well, now. Não me diga. E você quer domar uma dessas coisas? Espera um minuto. Você era um rei até agora há pouco, certo? Você não deveria ter um desses fazedores de reinos? Not exactly. Bem, o meu pai morreu tem apenas um mês, então não tivemos tempo de ajeitar tudo. Então, eu nunca fui um rei. Não de verdade. Se a cerimônia tivesse ocorrido como planejado, eu já teria meu fazedor de reinos a esse ponto. Mas é claro que eu não tenho. Eu me pergunto o que está acontecendo com o seu fazedor de reinos agora que você está fora de cena. Oakenheart, Kingmaker of Ding Dong Dell, has recognized me as the rightful ruler of this realm. I stand before you, your new king! Yeah! Long live the king! Long live the king! Long live the king! Entendo. Então é muito provável que o Mausineiro já tenha tomado controle do seu fazedor de reinos a esse ponto. Sim, o que significa que temos que encontrar um novo fazedor de reinos para o nosso novo reino. E onde vamos encontrar um exatamente? Não deve haver muitas dessas coisas por aí. Eu acho que temos a chance de encontrar um se visitarmos o berço do rei logo após o desfiladeiro das nuvens. Hã? O berço do rei? Sim, é um local sagrado onde os fazedores de reinos estão conservados. Todo reino tem um. Então, se o fazedor de reinos nos abandonar, nós podemos simplesmente visitar esse berço do rei e tentar convencer um outro a se juntar para nós. Exatamente. E se essa história for verdade, então deve haver um fazedor de reinos no lugar que eu mencionei agora há pouco que ainda não tem um dono. Então, o que estamos esperando? Vamos lá. Tá legal. Ah, um momento. Ó. Oh. É verdade, é o item que anela
Oh, olha só pra você, Evan! Agora sim! Agora eu estou pronto pra lutar ao seu lado, Roland! Hell yeah! Bem, muito bem então. Apenas não pegue pesado demais logo de começo, ok? E finalmente podemos controlar o Evan também nas próximas batalhas. O que significa que agora o sistema de trocar de personagens vai finalmente ser implementado aqui no nosso Let's Play. Cara, mal vejo a hora, isso vai ser muito legal. Mas antes... Oh, olha, uma passagem. Huh? Uma o quê? Uma passagem. Elas são energias encontradas pelo mundo, especialmente mais fortes do que as de costume. Se você tocar nelas, você meio que vai se lembrar e vai voltar aonde você estava na última vez que você encontrou uma. Nem todos podem usá-la. Você precisa de uma habilidade especial para poder viajar nela. Por sorte, a Nela me ensinou. Então tá me dizendo que você sabe como teleportar? E como foi que você não usou essa habilidade para sair do castelo? Eu não me lembrei disso! Bem, como eu disse, você precisa visitar uma dessas passagens para poder viajar. E bem, eu nunca passei muito tempo fora do castelo até agora. Na verdade, essa é a minha primeira viagem fora dele. Ah, mas é claro. Bem, vamos visitar o máximo que pudermos agora. Essas coisas podem ser bem úteis. Sim, vamos! Nós devemos fazer ela se lembrar da gente? É claro que sim! A gente só precisa tocar nela. Ok. E agora vai fazer um tutorial, literalmente, do que a gente acabou de ouvir. Não é como se eu precisasse ler, mas é interessante eu saber exatamente do que ele tá falando. Posso apertar os options e tudo mais pra acessar o mapa. Legal! Tudo bem, então... É, aqui está. Essa é a nossa primeira passagem. Não é bem uma passagem, a tradução pra isso, mas foi o que eu arranjei na hora. Enfim, sinto muito por isso. Loadings eternos, eu diria. Oh! Holy shit! É sério, mas já? A gente vai ser introduzido a isso? Nossa, cara! E se vocês nunca tiveram contato com nenhum jogo dessa série... Aliás, só tem dois, mas se vocês nunca tiveram contato com Nino Kuni 2, principalmente, vocês vão ver agora de primeira mão. Por mais que seja estranho, de primeira, vocês vão se acostumar em breve. Essa visão de open world, de overworld, no caso, ela é muito interessante. Vamos tentar usar uma habilidade do Evan aqui. Ok, ele tem uma. O que é que isso pode ser? Holy shit, isso é muito legal! Mas enfim, como eu estava dizendo, essa visão de overworld, ela te permite viajar por distâncias muito maiores em um curto período de tempo. O gráfico, é óbvio que ele vai ficar daquele jeito, mas acreditem no que eu digo, esse é um charme de Ni no Kuni. Vai ficar muito mais interessante com o passar do tempo e essa visão ajuda muito a você poder grindar. Acreditem em mim, esse jogo é interessante demais pra não se grindar nele. Eu amo jogos de grind, vocês sabem disso. E eu acho que nesse jogo não vai ser diferente, embora, como eu já tenha dito, eu não quero upar muito pra ficar super overlevel e tornar a experiência de quem tá assistindo o vídeo desinteressante. Mas é claro que eu vou querer upar um pouquinho só, tá legal? E afinal estamos jogando no hard, é melhor me precaver. Não que a gente tenha tido muitas dificuldades até agora, mas... Caramba, cara, o Evan é muito maneiro, ele fica jogando spells assim de longe. Ai, como eu amo esse jogo. E olha só, cara, o combate, ele é simplesmente... Eu disse que eu não ia fazer isso, né? Eu não ia ficar falando. Mas o combate é fluido como água. Eu não tenho palavra melhor pra descrever isso do que fluido como água. Um termo, na verdade, mas... Cara, como eu amo esse jogo. Bom, vamos continuar agora e... Tem outros inimigos. Tem um nível alto. Eu quero muito ir atrás dele, mas antes eu vou ter que enfrentar esse daqui, não é? Surprise attack, não é como se eu não tivesse visto, né? Ele só me pegou por trás, mas eu vi você aí. Tudo bem, vamos lá, toma isso. Agora eu tô sem mana, então... Ah, o Evan usa o cajado. Até agora eu achei que ele tava mandando isso com a mão, mas não. Ele usa o cajado, faz mais sentido. Tá legal, então talvez eu tenha algum cajado interessante pra dar pra ele depois. Eu não quero ver isso agora, mas... Olha só pra essa espada, vamos usá-la. Eu queria ter uma espada de fogo, na verdade, como a do... Roland. Na verdade, eu queria ter uma espada de outro elemento, não de fogo, porque eu queria que o Roland fosse cara de fogo e o Evan fosse outro cara. O que eu tô
tô falando, eu só sou fissurado por RPGs. E agora sim, eu troquei pra Roland. Eu quero manter um pouquinho com ele agora. Eu já tô com saudade de jogar com ele. Olha só pra ela, essa versão de time dele. Ele é tão fofo. Ai, Roland, aquele bicho sumiu, nível alto. Droga. Bom, acho que é assim que o jogo lê, não é o primeiro jogo que eu... Wait, what? Eu não fiz nada. What's going on here? Oh, what did I ever do to you, I ask? Oh, my pretty goodness! Oh! Oh! You rotten devil of a thing, you! Evan, come on! Tá legal, parece que estamos contra o nosso primeiro inimigo voador. É, parece interessante o combate aéreo, não que mude muita coisa pra falar a verdade. Nós podemos simplesmente derrubar ele com golpes no ar, ou simplesmente atirarmos, então... As coisas não vão ser muito diferentes do que elas já são, mas deve ser mais interessante ter esse novo modo de combate. Vamos começar a assistir os super maneiros do Roland, e agora eu vou finalizar ele com... Minha nossa, ele tem muita vida! Ok, ele não tá pra brincadeira esse cara, ele realmente... Vai ser difícil de matar. Quanto vida esse cara tem? What the fuck? Ele é um nível... Quer dizer, ele é um nível muito acima do nosso, mas... Eu consigo derrubar? Ok, eu consegui derrubar ele. Beleza. Vamos lá, cara. O que você pretende fazer aqui atacando uma pobre velhinha? What? Ah! It's coming back! Gosh! What in the... Oi, you two! You can see my little lovelies, can't you? Why not have and lend you a hand? Mas que porcarias são essas? Bom, parece que temos novos aliados em combate e eles parecem nos dar buffs e coisas para fazermos no meio de uma batalha. Interessante, se entrarmos na área, eles também podem aumentar a nossa... Nosso poder de habilidade, ok. Isso é interessante, eles servem pra... Ok, eu tô gostando disso. Eles têm bastante funções aqui. Eu vou pegar o jeito delas com o passar do tempo, mas por hora eu só quero dar um jeito nesse cara de uma vez por todas. E olha só, eles estavam bem ali. Ai, que legal, cara. Eles estão nos ajudando em alguma coisa. Eu não tô vendo eles fazendo nada, pra falar a verdade. Eu acho que eu tô criando expectativa demais aqui. Oh, shit, what the fuck? Cuidado, Roland! Foge! Nossa, eles nos curaram! Isso foi demais! Ok, calma! Roland, cuidado! Fica trocando de arma porque isso parece legal! E agora... eles criaram uma área debaixo deles! Ok, o que é que isso faz? Vamos lá, eu tenho que... Se eu apertar X, alguma coisa vai acontecer! O que, que eles vão fazer? Uou! Nossa, isso é demais! Eles criaram um canhão! Pra atacar o cara que tá no meio do ar! Isso foi genial! Ok, eu gostei disso, eu aceito isso na minha equipe. Vamos lá, toma cuidado longe, não pode esquecer disso. Mete bala nesse cara, enquanto ele toma tiros de canhão também. E agora, pra finalizar, lá, o último golpe com a espada de fogo. É, isso foi demais. Holy shit. Você está bem? Oh, minha nossa, essa foi por pouco. Eu não sei o que teria feito se os dois adoráveis rapazes não estivessem passando por aqui. Eu sou a Marta falando nisso. Tia Marta para aqueles que eu gosto. E é um prazer dizer que eu gostei de vocês. Vamos, estamos indo para minha casa. Eu tenho que dar uma coisinha para agradecer. Claro, por que não? Bem aqui, não é grande coisa, mas ainda assim é uma casa. Vocês são bem-vindos. Now, get the plate. Pass it gently. Yes, good, gentle. Do you pass another one now? Thanks ever so much. Vocês salvaram minha pele lá atrás. Eu jamais esperaria que um Wyvern estaria tão perto de casa.
Sinceramente, uma garota não pode sair para pegar ervas em paz hoje em dia. Garota? Eu acho que você pulou um pouquinho no tempo, mas... Então, essas criaturas são... os seus monstros? Oi. Ah, você é um insolente, não? Elas não são! Calma aí, foi mal, desculpa. Eles são... Bem, estão mais para fenômenos do que qualquer outra coisa. Fenômenos... Isso mesmo, docinho. Tem aí o vento, não tem? E o fogo, chuva e essas coisas. Eles são eventos naturais. E quando esses fenômenos decidem crescer suas cabeças e pernas e começar a andar por aí de forma adorável, eles se tornam Higglies. Então, para onde vocês estavam indo quando esbarraram na Marta aqui, afinal? Nós não recebemos muitos visitantes. Nós estamos indo para o berço do rei, logo após o desfiladeiro das nuvens. Se puder nos dar uma comida ou coisa do tipo, uma quentinha serve. Ah, é sério? Apenas vocês dois? Indo para o temível céu dos piratas? Céu dos piratas? Mas nós precisamos! Precisam, docinho? Precisam mesmo? Com certeza, absoluta. What the fuck? Bem, nesse caso, então é melhor vocês levarem um dos meus queridinhos com vocês. É sério? Oh. Você realmente não liga? Certainly. É o mínimo que eu posso fazer. Vocês mostraram que cuidariam muito bem dele. E, afinal, eles serão de melhor uso para vocês. Thank you. Muito obrigado, tia Marta. Eu me sinto bem melhor sabendo que esses camaradinhos estarão comigo. Ah, que incrível. E se tiver qualquer pergunta sobre eles, vocês podem vir me perguntar, sabe? Ok, conseguimos os Higglies para o nosso lado. Eles são bem interessantes, eu devo dizer. Vamos conversar com algum deles. Não era bem isso que eu queria, mas... Eles podem... Eu posso escolher os que vão para a nossa party? Interessante, eu ainda tenho que descobrir tudo que os elementos deles fazem. Vai ser coisa de pesquisa que eu não estou muito afim de fazer agora, então... Ai, cara. E você, o das trevas? Você não quer falar comigo? Beleza. Eu quero muito tentar falar com um das trevas, ver o que, é que ele vai... Aqui. Ah, nada demais, você me decepcionou. Bom, agora que nós temos eles, eu acho que tudo que nos resta fazer é sair daqui. E ok, de volta para o Overworld. Uma visão que vocês podem se acostumar com o passar do tempo. Uma passagem aqui na mal, se quisermos voltar agora... Nós vamos poder, não sei pra quem, mas talvez. Enfim, caminha pra cá. Eu espero que isso não seja um fator de preconceito com vocês para o Ni no Kuni. Essa visão, eu tenho que ser sincero, ela me incomodou um pouco no início, quando eu vi os primeiros gameplays. Mas sinceramente, jogar é totalmente diferente. Eu espero estar passando a mesma sensação pra vocês. Não é nem um pouco tedioso isso, eu prometo. Isso não é grande parte do jogo. Embora isso vá ser muito mais interessante no futuro. Então apenas aguardem, pois essa visão de Overworld tem muito a oferecer. E bom, como eu queria estar enfrentando todo tipo de monstro aqui nesse episódio. Mas em prol do vídeo ter uma duração boa, eu quero encurtar um pouquinho. Principalmente porque hoje eu tô sem tempo e eu realmente queria upar esse vídeo pra amanhã pra vocês. Eu quero muito entregar o episódio de Ni no Kuni amanhã pra vocês, porque eu tô muito ansioso, mas enfim, tinha que falar de coisas irrelevantes. Eu tenho que tomar cuidado com esse slime aqui, então imediatamente vamos dar um jeito nele. E agora sim, é o seu fim. Cara, você acabou de errar uma flecha na nossa frente, eu acho que foi. Bom, nós terminamos o serviço. E olha os Wigglies aqui, eles não foram usados, mas é legal ter eles por perto. Bom, como eu disse, eu queria poder ficar upando aqui. Eu vou pegar esse cara nível 10. Eu definitivamente vou enfrentar esse bicho nível 10.
Vamos ver qual é desse. Eu tô nível 4, eu acho. Então, vai ser interessante o desafio. Embora nossa espada seja muito forte, eu quero usar a nossa habilidade principal. Nossa, cara, nós dizimamos eles. Não foi hit kill, mas ainda assim. Mas isso, cara, vocês não são paras para nós. Ok, talvez você seja. Você é o nível 10 lá, boladão, líder da equipe. Então, talvez você resista um pouco mais. Mas ainda assim, cara, você não fez nada. Você só apanhou, você não... tentou resistir. Foi fácil, Evan, você não acha? Ok, eu tô muito animado com tudo isso, cara. Como eu queria poder estar grindando aqui o tempo inteiro, mas... de novo, eu não tô com muito tempo hoje. Infelizmente, eu quero poder upar isso pra vocês ainda amanhã. Porque, embora a série não tenha dado a repercussão que eu esperava dar... ei, esse jogo é fantástico. E se eu tiver que fazer vídeos para poucas pessoas... comparativamente, eu acho que não tem problema nenhum, porque eu estou me divertindo muito fazendo esses vídeos. Bom, Evan, é com você agora, hora de brilhar. Vou mostrar pra eles por que você é o rei exilado de Ding Dong Dell. Tá, não é um ótimo título a se ter, mas... é, você pelo menos é rei de alguma coisa, ou foi? Por alguns segundos. Não, na verdade, o Evan nunca foi rei, né? Ele nunca terminou a cerimônia, como ele disse, então... ei, Eva, você não é nada, mas um dia, quem sabe, você, por enquanto, só é um garoto loiro com orelhas de cachorro. Ou de gato. Eu diria que é gato. Eu não sei vocês, mas... oh, shit, Eva, cuidado! Cura isso. Boa, menino. Eu não sei o que o Evan é. Ele parece ser um cachorro. Eu poderia ter visto isso no artbook do Ni No Kuni. Mas vocês vão saber mais do que eu, com certeza. Enfim, vamos lá. Mete a porrada nesse bicho. Eu não deveria estar dizendo... oh, shit, vocês não viram nada. Vocês não viram nada. Eu não vou cortar isso de jeito nenhum. Mas vocês não viram nada. Vamos fingir que isso nunca aconteceu. Que eu nunca apertei o botão acidentalmente por mais tempo do que deveria e voltei pro menu da PSN. Sem quebrar a imersão aqui, pessoal. A imersão não foi quebrada. Vocês lembram de alguma coisa? Eu não lembro. Se vocês não disserem, eu não digo. Enfim, vamos agora seguir para o desfiladeiro das nuvens. Nosso primeiro objetivo. O desfiladeiro das nuvens. Então, precisamos passar por esse vale se quiser chegar até o berço do rei, hã? Sim, mas esse não é o único desafio que iremos enfrentar. O berço do rei fica ao fim do desfiladeiro das nuvens, na ilha central. Então precisamos de um barco também. Eu temo que sim. Mas não vamos nos preocupar com isso agora. Primeiro precisamos passar do vale. Tá legal. Nosso novo objetivo é atravessar o desfiladeiro das o desfiladeiro das nuvens. Mas bom, eu vou deixar isso para o próximo episódio. Como eu quero fazer isso logo, mas eu infelizmente tenho que correr com isso tudo aqui. Então, no próximo episódio de Ni No Kuni 2 Revenant Kingdom, iremos passar pelo desfiladeiro das nuvens.